Bom dia, amigos, que esse é o canal que eu adi, vou mostrar a vocês quando o mais grana da Trig é liberado. Vamos lá. Aqui está o e-mail, né, falando sobre esse assunto. Pode comemorar porque liberamos o mais grana no seu aplicativo. Aí aqui no aplicativo você vai no mais grana. Existem duas formas, né? Que é saque planejado. E isso é novo, é o mais grana, liberam. Eles que liberam isso aí, não está em todos os aplicativos. É só você clicar nele. Aí clicou nele, aparece crédito pré-aprovado e disponível para solicitar agora e pagar parcelado na fatura do seu cartão Trigger. E você escolhe entre valores aprovados, define quantas parcelas deseja, informa seus dados e contrata. Aqui você encontra a forma de parcelamento, né? Mais grana, valor disponível para você escolher e pagar as parcelas na sua fatura Trigger. Você escolhe em 4 vezes, em 6 vezes, em 9 vezes, em 12 vezes. E o outro aqui que você pode dar uma olhadinha é o saque planejado. Aqui, saque planejado. Até 99 você retira direto nos caixas eletrônicos do banco 24 horas. Saques acima, solicita aqui o planejo do pagamento, o que é o planejamento do seu pagamento. Aí você escolhe o valor, o saque, o parcelamento do pagar e você envia, você contrata, né? Vamos ver aqui. Pronto, aqui no saque planejado é um pouco menor. Você pode pagar em 6 parcelas de 40, 4 parcelas de 58, 2 de 109,46 e 1 de 211. Quer dizer, R$11,14 é os juros. É isso aí. É, eu tenho parceria com o PagSeguro. Os links das máquinas que eu vendo no meu perfil estão todos, sempre eu deixo na descrição e boto na conversa. São 5 links do PagSeguro, inclusive a máquina Smart, né, que é a melhor máquina que nós temos no Brasil. E o sexto link é da Moderninha Pro, que também você pode escolher. É só clicar em cima dele, executar sua compra e ser feliz. Escolha também o chip da operadora que melhor pega no seu local, onde você trabalha, tá certo? Quando você for comprar, você pode escolher uma das 4 operadoras, que é Oi, TIM, Vivo e Claro. Aí você vai ganhar a conta PagBank, que é do PagSeguro, uma conta digital completa, e vai ganhar também o cartão de crédito pré-pago. Mas o PagSeguro já está aos poucos liberando o cartão de crédito Visa. Se inscreva no canal, dê um joinha, estamos juntos!